Violência em Santa Maria, na região central do estado. No início da tarde deste domingo, uma mulher de 54 anos foi morta a tiros na janela da casa onde morava, no bairro Carolina. Segundo a Brigada Militar, a moradora estava em casa com um marido, dois filhos e um neto quando dois homens teriam chegado perguntando a vizinhos onde ela residia. Uma terceira pessoa teria ficado aguardando a dupla neste local em um veículo. Após ser chamada por eles em frente de casa, ela saiu na janela e foi atingida por pelo menos 6 disparos de arma de fogo. Os 3 suspeitos abandonaram o carro e conseguiram fugir a pé. O automóvel, que não tem registro de roubo, foi apreendido. De acordo com a Delegacia de Polícia de Homicídios e Proteção à Pessoa, ainda não há informações sobre o motivo do homicídio. Este é o 23º assassinato do ano em Santa Maria.